Atola o dedo, que eu quero ver o canal aplaudir. Deixa eu ver se eu acho. Ele é muito fã do nosso trabalho, Tiringa. Falou que é muito seu fã, admira demais. É, falou até pra você mandar um abraço pra ele. Eu acho que é esse aqui o nome dele, ó. Rafael Soares. Até sonha. Tu é doido. Sonha com você. Assiste, conhece todo. Já, inclusive, se desinscreveu do canal, porque ele falou que não tá de acordo, bater os 10 milhões, que não quer que acorde você, não. Aí é um amigo. Aí, esse daí... Você tá de parabéns, como é o nome dele? O nome dele é Rafael Soares. Rafael, você tá de parabéns, Rafael, você é um homem. Ele assiste todos os nossos, inclusive falou que até sonhar com você sonhou esses dias. Tu é gosto. É fã mesmo. É fã, mas é fã não, mesmo. Não, tem pessoa que é fã mesmo. Sonhou, falou que achou, sonhou que você era uma águia. Olha. Um quê, uma águia? Uma águia. Que é águia? Uma águia, um gavião. Um gavião. Tu é doido. Foi, sonhou que você voava, voava, voava. Aí cansava, vinha, sentava no pau e cagava. Ah, mas também o tempo que passou voando. Passou muito tempo voando? Foi, voava, voava, aí vinha, pousava no pau e cagava. Aí, sem coisa, nem dúvida, que o cabia cagava voando. Aí tu, então tu sentou no pau e cagou. Hã? Você com Rafael, com tu, vai tomar no inferno, Rafael miserável. Outro miserável também. Ah, pra casa da rua também. Ei, é Rafael. Ó, eu não quero nem comer essa mão. Resumindo, tem eles lá, né? Esses índios lá, que é dessa tribo Bipau. Aí tem um que se chama Pitoco. Tem outro que chama Jalã. Tem um que se chama Tuiuiu. Mas Jalã, ele é o cacique. Cacique Jalã. Cacique Jalã. Manda um abraço pra ele. Na verdade, tem o Pitoco, que pediu pra você mandar um abraço pra ele, que é muito seu fã. Manda um abraço pra Pitoco, da tribo Bipau. Pitoco da tribo Bipau. Manda um abraço pra ele. Um abraço pra você, Pitoco da... Bipau. Da Bipau. É, Pitoco da tribo Bipau. Pitoco Bipau. Pitoco da... Pitoco Bipau. Fala, um abraço pra você, Pitoco Bipau. Um abraço pra você, Pitoco Bipau. É o que tem o peixe? É, não, o que tem o peixe é o Jalã. Jalã na verdade, esse Pitoco é o que pegou o peixe, mas Jalã é o chefe. Pronto, logo, logo nós estamos aparecendo aí. Talvez no final de setembro, se Deus quiser. Já. É, por aí mesmo. Lá pra meado de setembro, nós devemos estar indo pra lá. E o outro, que é o chefão, que você tem que mandar um abraço pra ele, é o Jalã. Jalã, ele é o cacique da tribo do pau. E aí ele falou que tem umas pepitas lá e viu que você gosta muito de ouro. Ficou triste quando você cortou sua corrente para fazer os dentes. Tu é doido, olha. Falou que vai separar umas pepitas grandonas de ouro que é para você fazer outra corrente para você. Então manda um abraço para você. É Pitoco... Não, Pitoco é o Pitoco Bipau, que você já mandou. E esse é Jalã, também da mesma tribo Bipau. Manda um abraço para ele. Um abraço para você, meu amigo. Jalã. Jalã Bipau. Não, reforço, que ele não escutou direito. Um alô pra você, meu amigo Jalã Bipau. Ó, você tá com o rapariga, seu filho. Seu filho da peste. Apaga essa peste. Acaba essa peste. Como é, homem? Vai te lascar, pela da... Vai. Vai pra... Pariu, você com ele, por tudo. É, vai pela... Ele com você. E como é o nome dele? Ah, é a boba do rato. Não, como é o nome? Eu sei lá desse miserável corno da desgraça. Não, mas ele... Agora... Mas eu fui sair lá. Como é o nome do miserável? Fala aí. E eu sei lá como é o nome dessa peste. Jalã. Jalã, me pariu, filho de rapariga da terra. Ah, pois pronto, manda um abraço para o seu Tejano e família. Não, na verdade, ele quer que mande um abraço que é em comemoração, dando os parabéns para ela, que ela se formou agora, ela passou bem nas provas, foi assim, com a taxa de aprovação lá em cima. E aí vai ter o evento lá, né? Como é que fala a festa lá? Eu não sei como é que se fala quando vai.
Enfim, pela ela, formação dela. Vai ter a, se a gente tiver dois, pode vamos lá. A formatura. Lembrei, a formatura dela. E aí, quem que é que manda que, inclusive, eles vão passar no telão lá. Na hora que tiver dando os parabéns pra ela, dando o. É, acho que é o canudo que fala. Enfim, dando o diploma lá, o deproma. Uhum. Aí é pra você mandar um abraço pra ela, mande bem bonito, bem firme. Aí que é, na hora que ela vai receber lá, ela não tá sabendo disso, não. É você parabenizando ela, falando ela direitinho, sobrenome dela, que é da família Tejano. E o nome dela é Paula. Se concentre e manda um abraço, um reforço assim, falando pra ela, parabenizando ela. Manda aí. Parabéns pra você, Paula. É, Paula... É, como é o nome? Da família Tejano. É, um parabéns pra você, Paula, lá Tejano. Aí, ó. Parabéns pra você, minha filha. E Deus que dê uma boa ideia a você e que você continue como você vai. Siga nesse destino aí que você vai bem, viu? E se Deus quiser e Ele quer, nós vamos participar da sua formatura. No dia seguinte você avisa pra gente, nós estamos por aí. Então reforça o nome dela, o sobrenome, tudo direitinho. Parabéns pra você, Paula Latejana. Hã? Oxi! Paula Latejana. Que Paula. Essa aí é mulher piada, né? Paula Latejana. Que pariu, quem ganha da peste? Vai te lascar. Quem foi esse continente aí? Ari Melo que mandou pra quem? Você, Ari Melo. Aquele por de lavagem. Aquilo é um conto, filho. É conto, você é um safado. Seu busto de soro do da peste. Ele fez cirurgia. Que peste, aquele miserável fez cirurgia. Aquilo é um mentiroso safado, moço. Se tu tiver no mato, correndo de uma onça, tu vem correndo, a onça tá correndo atrás de tu, pega, mas não pega, e tu corre, aí caiu num buraco, aí tem uma pintada lá dentro, a preta tá correndo atrás de tu, e a pintada tá no buraco, aí tu caiu dentro do buraco, tu prefere ficar com a pintada no buraco ou com a preta atrás? Aí eu fico com a pintada no buraco, e eu já tô junto com ela lá, e a preta com certeza, ela vai passar, ela não vê que eu tô lá dentro. Passa direto. Passa direto. Aí eu fico com a pintada lá dentro. Não. Lá dentro. Hã? Lá dentro também, pode dizer, não sei o que é isso. Uma pintada lá dentro. Não sabe o que é uma pintada lá dentro. Não. Uma história. Entenda. Eu vejo correndo, vem uma onça preta correndo atrás dele. É. Não é isso? Isso. E eu venho correndo naquela direção. Aí tem um buraco. Isso. Aí tem uma pintada lá dentro. É. Aí eu caio dentro do buraco. Aí eu vou pegar na reboceira. Pronto, se eu pegar a preta, me come a pintada também. Então eu fico logo mais a pintada dentro do buraco. Aí ela já tá com medo de ver que eu caí dentro. Ela tá com medo, ela não vai bulir comigo. A preta passa. E a pintada entra? Não, a pintada fica lá que eu não vou tirar ela pra fora. Eu tô falando um assunto sincero. Tô no mato caçando. Uma alça. Você faz o que também? Tem que ir pra onde tá a pintada, né? Oxe, eu escondi lá, que ela já tá dentro do buraco mesmo. Eu fico mais pintada dentro do buraco, eu não quero nem saber, eu não saio nem com a peste. Deixa a preta passar. Quando ela passar aquela. Aí eu saio de dentro e pego a direção voltando. Por o mesmo canto dela vir correndo atrás de rua. E a pintada, o senhor vai embora e a pintada fica, continua no buraco. Deixa ele lá, e eu vou tirar ela pra fora, pra quê? Pra finalizar o vídeo, deixa eu te falar então. Raimundo rodou o mundo, todo mundo, faltou de quem? O seu. Faltou o seu. E o seu então é... A coisa faltou meu. Faltou seu? Pera aí que eu vou ligar pra ela. Não liga da cabeça. Eu tô operado. Vai, apaga essa miséria aí. Eu tô operado, meu irmão. Vai. Oxe, vai te lascar. Se tu não tivesse operado, então podia. Vai, né? Vai te lascar. Mari, isso é pior.